Paula Amorim já está confirmada no novo reality da Globo No Limite. Os ex-BBBs Paula Amorim e Breno Simões abriram um apartamento para a revista Quem e mostraram onde vivem. Os dois começaram o seu relacionamento dentro do reality show durante o BBB 18. O apartamento onde vivem é de 115 metros quadrados na Zona Sul de São Paulo. Eles quiseram imprimir o estilo urbano da capital paulista com o clima aconchegante que tinham em seus lares, antes de se mudarem para a cidade. Antes de morarem no apartamento, foram necessários 4 meses de reforma no imóvel. O apartamento é alugado. Porém, Breno é arquiteto e o mesmo fez todo o projeto do imóvel. O casal, antes de alugar o tão sonhado imóvel, buscava um lugar sossegado e tranquilo e que fosse bem servido de comércio no entorno. Chegando na cozinha, Paula fazia questão de ter uma cozinha bem espaçosa, pois gosta muito de cozinhar, e que tivesse uma iluminação bem natural. E a única exigência de Breno é que a cozinha fosse integrada com a sala e a varanda, para que ambos pudessem interagir entre si e com seus amigos e familiares. Na decoração, buscavam muito estilo urbano com o da natureza. Tem muita madeira, verde e terracota, que traz um aconchego para o apartamento. E preto e cinza, que representa o urbano, explica Breno. A gente escolheu esse apartamento já pensando em formar uma família. O condomínio é muito familiar, tem muita criança e brinquedoteca. Também temos um quarto extra. Aqui daria tranquilamente para a gente ter um filho, afirma ambos. Já o quarto do casal é bem clean, com a predominância do branco, trazendo uma sensação de paz e amplitude ao ambiente. O casal já estão juntos desde 2018, quando participaram do Big Brother Brasil. Paula vai estar confinada no novo reality da Globo No Limite. E aí, vocês gostaram do apartamento dela? Comentem! Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Um abraço a todos e até o próximo vídeo!